Essa pessoa vai abrir o jogo com você, mas letras iniciais, tá? Não esqueça de compartilhar esse vídeo, se inscrever no canal e deixar o seu like. Você ajuda o nosso crescimento e quem ganha é todo mundo, né, pessoal? Não custa nada, até porque eu trago conteúdo todos os dias para você. Opção 1 é o cristal rosa, opção 2 é o cristal dourado. Para você que escolheu o cristal rosa, essa pessoa que vai abrir o jogo com você é a pessoa que você quer, é a pessoa que você ama, tá? Primeira letra, letra I. Segunda letra, letra R. Terceira letra, letra N. Quarta letra, letra D. Quinta letra, letra P. Do nome, sobrenome ou do apelido desse Exu aí. Opção 2 é o cristal dourado. A pessoa que vai abrir o jogo com você é uma pessoa que está no seu caminho, está na sua linha de vida. Primeira letra, letra Q. Segunda letra, letra T. Terceira letra, letra Y, quarta letra, letra S, quinta letra, letra V. Lembrando que é do nome, do sobrenome, do apelido dessa pessoa. Participe da minha promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776.